Ô oh, Edinado, agora que eu tô reparando aqui, ó. Tatu, Tem uns buracos aqui. É de tatu. Olha aí. Não, mais dois ali, ó. Pois é. É aí. Oh, aí eu te pergunto. Vê se vocês sabem. Buraco de paca. Tatu caminha é dentro? <laughs> A praça é nossa, tá me perdendo, rapaz. <laughs> tá por fora.